Salve galera, Douglas Bullet Draco, mais um vídeo aqui para o canal de Lost. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai completar aqui as missões, finalmente, velho, do modo história, tá tudo louco para liberar novos mapas, tá? Para quem não. Deixa eu tomar um banho aqui. Para quem acompanhou o vídeo anterior, deixa eu colocar aqui, tá? Tomar uma ducha antes de sair. Acho que vou baixar um pouco o jogo aqui, tá muito alto, pera aí. Aí, beleza, já tomamos uma duchinha aqui. Pra quem acompanhou o vídeo anterior, galera, pediu, né? Eu até fiquei, caraca, vai demorar pra caramba isso aqui, né? Pra eu poder tá evoluindo aqui pro level 6, a fornalha. Eu vou até evoluir essas bancadas tudo, mano, que quando eu pedi essas missões aqui já tá evoluído, tá? Aí depois disso pediu pra evoluir isso aqui pro level 7, ó. Pode ver que melhorou agora, ó, melhorou hoje. O mais um de um dia, cara. Ó, um dia a evolução desse trem aqui. Agora vamos para o teste final. Já tomei uma ducha, né? Agora vai liberar aqui, deixa eu ver, o mapa Ruínas de Atlântida. Garoto, esses mapas agora estão começando a ficar bem legais, hein? Vamos lá. Eita, pega, que susto, garoto! Já cheguei já na Pancadation, olha lá, se liga. Rapaz. Paz, o negócio aqui é insano, hein? Tomar até um cafezinho aqui, ó. Muito direto, tá, galera? Esses inimigos aqui não vou dar trela pra eles, não. Tem que tomar cuidado, eu vou ficar aqui com. Eita, pega! Será que dá pra gente passar batido por eles? Onde que vai ser aquele. Ah, o item tá por aqui, ó. Será que a gente precisa. Ó, provavelmente dá pra gente passar por eles batido. Deixa eu colocar essa habilidade aqui, ó. Cara, se não precisar fazer a eliminação deles, eu nem vou. Olha lá, eles são fortes, poxa. Rango, corre daí, Rango. Corre daí. Corre daí. Ó, protótipo de guarda. Eita, pega. Aquele ali. Eita, nós. Ah, não. Vou fazer a eliminação deles, não. Rango, se agacha aí, meu filho. Beleza, passamos. Garoto. Sucesso demais. Bora. 19 ali. Tá ok. Chegamos. Tem alguns lobos ali. Eu não sei se eles vão me atrapalhar. Tá. Derrote os monstros no caminho. Tá. Vamos lá. Já foi um. Tá. Se você me viu. Perfect. Perfect. Tem mais. Só mais um. Vai ser caranguejo ali, ó. Toma. Pá. Ah, não morreu não. Foi eu, miserável. Vá até o teste. Vamos lá. Ó, o laboratório aqui, moleque! Laboratório! Ó, caraca, tá bacana, hein? Tá, algo está acontecendo com o Claire. Ô, senhor, meu pai. Profundamente preocupada. Tá bom. No que está pensando? Será que você pode escolher uma tulipa bicolor, bicolor? Para mim, eu quero terminar o que a Jane começou. Tá. Colete tulipas. Vamos ver aqui agora coletar as tulipinhas. Caranguejo mutante. Opa! Tá lá na frente agora. Ok, perfeito. Entrega a tulipa para a Claire. Hey Claire! Como você está? Oh, o Eric! Apareceu! Falei como era pra eu entregar pra não entreguei pra ela, não. Fique longe da Claire! Rindo excessivamente. Não, ele não faz esse tipo de risada. Se fosse olhar pra cara dele, ele ia assim. Nete Luiz. Eu pareço estar prestes a fazer alguma coisa, seu idiota. Alma. Ah, eu subestimei você. Epaque, acho que sei porque você me traiu. Tá. Do que você está falando? Olhe para lá. Eu, Eric, estou prestes a morrer aqui. Eita, pega. Tadinho do Rango. Matou o Rango. Ah, senhor da glória. Caraca, lide com os traidores do Eric. Olha que mancada. Tá, toma. Vá, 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 vá. Todo mundo aí pra vala. Pá! Eita, vou até usar. Caraca, até fortinho, hein? O macaquinho foi embora, mano. Urango. Tomar o último gole de café. Cortei quase agora, né, galera? Falei. Aí liberou aqui, eu tava já agoniado, mano, pra liberar esse mapa, esses mapas aqui, tá? Eita! Olha lá onde ele tá.
Fale com a Claire. Você está pronto? Vou começar o teste. Teste? Ha! Pensei que você já estava aqui para abrir o portal. Espere, será que todos devem passar no teste para abrir o portal? Isso é um absurdo. Espere, isso é real? Olhe para a pra... Ele olha para a paz, né? A Alma e Bak pareciam bastante relutantes. Certo, acho que eu vou te emprestar o resto das minhas coisas. Minhas tropas vão lutar ao seu lado contra os inimigos. Não se preocupe com eles. Não só um bando... São só um bando de clones, tá? Então tá lá, soldado da FM. Derrote a FM junto com os soldados. Então vai lá. Eu tô entendendo nada aqui, ó. Eita, nós. Vai lá, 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 vai lá. Tá todo mundo se batendo aqui, cara. Tá uma bagunça total esse aqui, ó. Olha lá, ó. Tá uma bagunça, cara. Eita, nós, socorro. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Caraca, o Asas Noturnas. Que da hora, velho. Olha que legal. Sai daí, você não quer tomar um ataque dele, né? É o super... Sai daí, mano. Olha lá, ela vai ficar em cima do negócio. Olha lá, ela vai bem em cima. Mano do céu. Cristina, você tá me tirando, velho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Vai acertar. Vai acertar. O que a gente tem que fazer aqui, mano? Não vai parar de soltar esse barato, não? Deixa eu soltar aqui um giroflex. Ah, tem que pegar esse aqui, ó. Ah, tem que pegar aquilo ali, eu acho. Eu tô acertando o golpe nele. Ah lá, apareceu. Toma. Ah, rapaz. E a Cristina fica em cima ali dos negócios. Vou te contar isso. Esses carinhas aqui são feitos pra morrer, viu? Ah, tá. Vamos falar com a Claire. O que está acontecendo? O portal? Seria ele o próprio tempo? Então qual o propósito de ativá-lo? Fale com o Bak, que alcançou você. Tá. Oi. Nós tentamos tantas vezes, mas nunca cogitamos que o portal pudesse ser aberto desta forma. Afaste-se e pouparei sua vida quando você deixar o controle do portal para nós. Afinal, esta é a chave para a sobrevivência de toda a nossa civilização. Olha lá, zombada de Bak. Pare de fingir, nobreza. Nada disso importa, porque você sabe que você não passa de um covarde. Você já deve entender o significado do portal. Claro que entendo, os pioneiros nos deixaram com esse portal para que pudéssemos fugir do perigo e nunca mais olhar para trás. É muito conveniente para vocês também, não é, Bak? Sinaliza aos subordinados com as sobrancelhas franzidas. Matem ele! Preciso de tempo para inserir as coordenadas. Tá, o que a gente tem que fazer? Proteja a Claire. Tá, a Claire tá lá em cima, né? Então, vou ter que fazer a eliminação deles, né? É muito inimigo de uma vez só. Tem até largar a ticha ali, cara. Ô, louco, meu. Toma você, Pancadation. Nossa, tá vindo mais. Senhor da Glória. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Não, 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 não. Sai de cima dela. Oxi, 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 oxi. Sai com esse papo pra lá. Tô, pancada. Caraca, tem mais. Me ajuda aí. Tirou flex da vida. Pronto, atravessa o portal depressa com a Claire. Vai, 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 vai. Come on. Eita, coisa de doido. Eita, nós, a missão. Tá, vamos lá. Cadê, como é que faz aqui, ó? Eita, que da hora, cara. Olha isso. Não, tem que tirar um print aqui, pera aí. Olha isso. Caraca, mano. Olha o portal, galera. Que bacana. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Região. Cidade da Salvação. Ué, por que tem que ir pra lá? Teletransporte para... Ah, teletransportar. Isso não foi o teletransporte. É, foi o teletransporte, querendo ou não, né? Procure o William na base esquecida. Ah, eu tenho que voltar lá, caraca. Fez eu gastar energia, ô senhor. É, tá, não gastar energia não, né? Na base esquecida. Tá, eu vou colocar aqui, galera, pra o mapa me indicar aí até lá. Beleza, vai que dá algum bug esse jogo aqui, tem alguns bugs doidos. É que eu chego lá e tá no... E o PVP tá ativado, né? Acredito. Duvido nada. E esse jogo tem uma coisa que eu vou comentar com vocês, galera. É, até desanima um pouco esse game aqui.
Por conta disso, da galera, tá? Deixa eu ver aqui onde que tá. É pra lá. Até desanimou um pouco aqui, porque o negócio é o seguinte, a gente não consegue evoluir por causa dos players que não deixa, tá, mano? Eu tô até pensando em fazer um vídeo específico disso, tá? Deixa eu trocar a Cristina aqui, vou colocar esse daqui, ó. Sendo que não tanto faz, tanto fez, né? Vou deixar esse aqui que ele é o mais fraquinho, ele vai me atrapalhar de qualquer jeito. Porque o negócio é o seguinte, eu comprei aqui, galera, opa! Umas armas lendárias e tudo mais, vou mostrar pra vocês. Só que eu não consigo craftar essas aqui porque eu não consigo fazer o boss dos ermos, né? Ó, vou mostrar aqui, eu comprei, gastei diamante e tudo, eu já sabia que eu ia precisar do material. Eu falei, ah, mano, vou começar a fazer o boss lá, né, mano? Ó, eu peguei aqui, gastei diamante, tá? Pra poder estar tá comprando o projeto. Opa! Comprar o projeto aqui, ó. Mostrar pra vocês. Tá vendo? Esses aqui, ó. O calça militar, eu preciso desse daqui. E pode ver que essa de Kevlar, ela na caçada é o Titã. E na batalha de alquimia abandonada. Aqui eu ainda tô fraco, né? Eu consigo fazer ali diariamente, mas eu tô num boss que ele tá muito forte pra mim. Ele tá pedindo quase 400 lá e eu tô com 200 e tratar o Tetetel, né? O barato fica louco. E na caçada ao Titã, a gente consegue esse item. Eu até parei de fazer o do vulcão, que eu tô com um monte desses. Até parei, mano. Aí eu tô precisando disso daqui, ó. Que a gente consegue lá. Só que a gente vai, os carinha tá no mapa esperando. Eles não fazem, eles não estão lá pra matar o boss. Eles estão lá pra matar os players, mano. E são tudo em grupo. É covardia, mano. Eu acho uma covardia, tá ligado? Aí meio que desanimei, mano, um pouco. Não consigo evoluir porque a galera não deixa evoluir. E é muito você ver nos comentários ali o debate deles, um xingando o outro. Ah, vai tentar. Nossa, deve. Tudo doido, mano. Tudo atrasalado. Fazer o que o jogo permite, né? Ah, Dark, forma um grupo e vai lá. Ah. Eu tô fraco, né? Fazer o quê? Vocês chegaram e encontraram algo útil. Não se preocupem. Não os culpo por entrarem escondidos nas ruínas. Tá lá. Na verdade, eu cheguei a ouvir daqui o barulho da batalha entre vocês e os monstros. Mas provavelmente vocês não se importam em ficar ainda mais fortes, não é? Vocês devem ter notado o laboratório perto das ruínas de Atlântida. E o guarda de perto está com o cartão de acesso. Não se preocupem. A alma está ocupada cuidando de outros problemas. Vocês terão resultado em breve. Eita, entre na ruína de Atlântida. Tá, vamos lá, vai liberar o laboratório ali que eu vou começar a ficar um pouquinho mais fortinho agora. Beleza, nem vou fazer eliminação deles, não vou usar essa cura aqui mesmo. Vamos lá, seguir o caminho até o laboratório. Finalmente! Smith juntou-se à batalha. Ah, o carinha lá morreu. Aquele lá eu não vejo a hora de trocar ele, tá, galera? Eu tô com um monte de itens guardados, tá? Chave do tesouro e tudo mais. Quando vier uma próxima caçada, eu vou utilizar eles tudo. Eu tô com uns 40. Eu não gastei nessa temporada anterior. Eu ia comprar. Agora eu vou esperar a próxima temporada pra eu gastar. Provavelmente na próxima temporada, então, eu vou conseguir bastante coisa. Eu não vou nem fazer. Eu acho que vai precisar fazer a eliminação deles, né? Pronto, cheguei. Derrote os soldados. Deixa eu fazer a eliminação desses aqui pra não me atrapalhar mais, ó. Perfeito. Game over. Derrote os soldados da UPM pra recuperar o cartão de acesso ao laboratório. Capa! Finalmente! Ha! É, mas cadê os soldados? Eles estão ali na parte de baixo. Ali é caranguejo, né? Soldado da UPM ali, ó. Será que agora. É, não dropou, não. Ah, o guarda tá ali, ó. Ô, senhor da glória, hein? Me ajuda aí. Tá escondido aí entre os caranguejos? Ah, moleque! Conseguimos aí! Beleza, tá liberando o laboratório. Sucesso demais, tá? Cadê? Já abriu? Perfeito. Vamos liberar aqui o acesso. Elevador, entre o laboratório capa. É só entrar por aqui, né? Ah, moleque! Que legal, hein? Agora estamos aqui no laboratório! Finalmente, mano! Esse laboratório aqui vai me ajudar demais. Só que eu vou fazer o seguinte, galera.
Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu vou deixar o vídeo do laboratório separado, tá? Essas missões aqui. Comentei como é que vocês gostam. Não, eu vejo que vocês gostam dos vídeos de Lost, eles bem longos, né? Mas esse aqui eu acho que ele já tá com uma durabilidade já bem elevada. E eu vou deixar esse lá, como é um laboratório bem bacana, galera, os itens que possivelmente a gente vai conseguir aqui, tá? E depois vai liberar o segundo level do porão, mano! É, garoto! E pra quem não sabe, dá pra gente. Uma coisa que eu descobri, tá? Olha, mano, vai vir a roupa completa. Até os pessoal, nossa, eu sabia disso faz tempo. Eu falei, caramba, olha, mano, ele me contou. Por isso que eu vou contar pra vocês, tá, galera? Dá pra quando liberar, ó, esse daqui, ó. Deixa eu ir aqui no laboratório Lota. Tá vendo aqui o nível 2 do porão? A gente consegue ir no nível 2. É só você formar grupo. Não precisa ter ninguém no grupo. Você vai colocar e convocar. E dá pra você ir no nível. Eu tô limpando todos os porões aqui dos laboratórios sozinho, tá, galera? Não sei, acredito que não tenha vídeo, tá? No YouTube. Beleza? Vou ver se eu faço um vídeo sobre isso, porque vai ser bem interessante. Beleza? Se tem algum vídeo aí também no YouTube, eu não sei. Tá bom, galera? Mas essa é uma dica muito boa. Entregue pra você que assistiu até aqui. Então, se assistiu até aqui, deixa o likezão, se inscreva. Um grande abraço e fui!